emocionada pela recepção, pela surpresa que o senhor fizeram. Deus abençoe cada vez mais a vida deles. Que se entregaram para Jesus, eu também. E é Jesus que faz todo o mundo na vida da gente. Depois vão ser as homenagens. Então, eu queria convidar o pastor Tércio para fazer uma oração para abençoar a mãe, os alimentos, a todos aqui. Antes de orar, eu quero só dizer que a senhora faz demais, está linda. É lindíssima. É muito especial. E a tua beleza ela não é só exterior, é uma beleza interior. Nós conseguimos ver. E eu queria deixar uma palavra para você, em nome realmente da nossa igreja, de que Paulo, quando ele escreve a Tito, ele fala que as mulheres mais velhas, mais maduras, vamos usar esse termo, mais elegantes, né? Deveriam instruir as jovens, mulheres mais meninas, mais jovens, né? Então eu queria lhe dizer que com 80 anos você ainda está aqui porque Deus tem um ministério para a sua vida. Que é de usar a tua vida, a tua experiência, as histórias boas e as difíceis, né? Os acertos e os erros, porque a nossa vida é composta disso, para ensinar as mais jovens qual é o caminho que elas podem seguir. Tanto antes de Jesus, como é que foi a tua história, quando Jesus entrou, mudou o rumo, o destino, e como é que você pode ajudar as mulheres mais jovens a viver com Jesus como você tem vivido. Então, quero te encorajar a crer que o seu tempo de vida, 80 anos, é uma riqueza, um tesouro para abençoar as jovens mulheres que estão ao seu redor. Então, seja ousada. Deixa Deus usar a sua vida. Amém? Vamos orar? Pai, obrigado por esse momento tão singular nessa família. É um privilégio para nós, é uma honra, Senhor. Porque é um memorial que está acontecendo hoje aqui. Ó Deus, para a irmã Ivone, como mulher, como mãe, que se entregou, se doou, pela sua família, pelos filhos, pelos netos, pelas noras, pelas pessoas que foram se achegando. Obrigado por sua vida. Nós abençoamos ela hoje aqui no nome de Jesus e pedindo que os anos que virão, Senhor, ainda sejam anos mais frutíferos na vida dela, sejam inclusive os mais lindos que ela vai viver. Que o Senhor abençoe com saúde, com vigor e com a sabedoria do Senhor. Obrigado por esse momento, nós também consagramos a Ti esse alimento. E oramos pedir a tua bênção sobre nós aqui em nome de Jesus. Amém. Amém. Obrigado, Deus.